Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E hoje eu tô aqui para fazer a parte 2 do 99 Noites na Floresta. E se você não é inscrito, já deixa o like, se inscreve no canal, compartilha para mais pessoas. Aqui estamos com 391 inscritos. Sim, quase chegando nos 400. Me ajudem, gente. Por favor, por favor. Mas chega de enrolação, porque hoje eu vou sozinha, gente. Eu vou sozinha. Então, bora. Gente, eu já vou entrar aqui. E nós vamos entrar. Bora lá, gente. E lembrando que esse vídeo aqui, a parte 2, gente, é com camper de classe caçador, tá, gente? E se vocês quiserem, eu posso fazer um vídeo mostrando como sobreviver com camper de classe normal, tá, gente? Se você é um noob aí, se você nunca jogou, hoje eu vou estar, no próximo vídeo eu vou estar ensinando, tá? Porque se você sobreviver, tipo, nenhuma noite, você já vai começar muito bem, tá? Confia, gente. Tá bom? E, enfim, gente, eu vou se preocupar com comida e com mais madeira, gente. No primeiro dia, eu sempre gosto de preocupar com mais comida não, gente, com mais madeira, tá? Porque a fogueira vai que está quase extinta, né, gente? Então, no primeiro dia, eu tô bem prontinha pra pegar madeira. E bom, aí vai mais uma dica, né, gente? E se você tá com o camper de classe caçador, sei lá o que, gente, você vai perceber que o meu saco velho tem 7, tá? Não é PC, nem tablet, nem celular, tá? Não é nenhum tipo, tá? Mas só muda isso, gente. Então... Ó, gente, eu achei essa casa. Se o fogo se apagar, eu vou entrar aqui, tá? Ah, vai que eu possa fazer um vídeo mostrando como sobreviver 99 noites sem a fogueira, tá? Eu vou fazer esse vídeo na parte 4, porque eu sei que vocês vão pedir muito para eu ensinar como com camper de classe normal, que é o mais difícil de conseguir. E sim, gente, eu vou estar fazendo. Se tiver 10 comentários falando só sobre isso, eu vou fazer, tá? Ó, gente, se a fogueira tá quase extinta, sem ser na primeira noite, tudo bem. É porque na primeira noite o bicho não pega, tá, gente? Então, beleza. Entenderam, gente? Não é pra preocupar com isso por enquanto, tá? Porque na primeira noite ele não pega, gente. Pode confiar em mim, tá? Então já bora pegar mais, gente. Porque eu não aguento não, né, gente? Pelo amor de Deus. Vamos lá. Primeiro, gente, a gente precisa pegar aqui. Ó. Seu tablet? Onde ele tá? Tá lá no quarto. Não, gente. Sai aqui. Ó. Beleza, gente. Primeiro, quando você for pegar comida, você vai lá, né? Pro lugar, gente. Pera aí, que eu perdi. Não é aquele, gente. Pera aí. Mas fala, deve ser mais pra cá. Aí, gente, naquele espacinho. Aí, tá. Você pegou comida, assa primeiro aqui nessa fogueira, tá? Então, eu vou pegar já as comidas aqui. Tudo no meu saco. E já tem que levar ela, gente. Pronto. Você já tem que levar ela. Tipo assim, assada, tá? Porque aí você lá dentro não vai ter. Não tem fogo, né? Claro. Ó, assou tudo, pega e põe. Ó, gente. Vamos então pra lá.
Belezura, gente. Corre, galera. Isso, gente. Aí, vou entrar aqui. Ó, gente, a gente tem espaço aqui. E o meu espaço vai ser aqui pra comida, tá? Ó, o comerciante chegou hoje. Beleza, não vou trocar nada com ele por enquanto. Vamos lá, gente. Bora pegar... Eita, mas... Que... Não vai pra cá, que aí que tem lobo. Aí tem lobo! Vai querer mais alguma coisa? Sim? Ai, caramba. Vou buscar outro. Não, ele já tá saindo. Uhul! Gente, deixa eu sair aqui um pouquinho. Ó, gente. Ó, gente. Não posso estar com fome, gente. Forever. Não posso ficar com fome, gente. Eu tô pegando comida agora. Vamos lá. Com isso você vai sobreviver muitos dias, tá, gente? Pressão forever, Maia. Corre. Quer pegar outra rede? Porque essa aí já tá... Só tinha 3. Vem aqui, coelho. Ó. Ó, vou pegar aqui, tá, gente? E primeiro a gente vai assar tudo aqui, tá? E quando o fogo apagar, não é pra preocupar, tá, gente? Não precisa se preocupar quando o fogo apagar. Oxe, o coelho foi parar onde? Tá bom. Já a noite vai aproximar. Eu vou trazer comida. Ah lá, a gata já tá com fome. Tá, gente, eu vou ter que comer agora da fogueira mesmo. Tirando de uma neva? Essa banda começou ontem, gente. Uma neva? Vamos lá. Já tava junto? Nossa. Ai, gente, saúde aí nos comentários, por favor. Corre, gente, o bicho vai correr atrás de mim. Corre, gente. Assim, não precisa ser exatamente essa casa, tá, gente? Essa casa aqui, ela é maior, então acho que ela é melhor, tá, gente? Mas não precisa, pode ser aquelas que tem um monte de lanterna. Bom, temos comida. E você pode ficar tranquilito aqui nessa casa. Beleza? Só tome cuidado pra ver se não tem lobo, ok? O bicho já deve estar lá na fogueira, gente. E aqui, eu acho bom ter uma luz, gente, mas... Assim, eu queria que tivesse essa luz aqui. É, jogo. Mas tá bom, gente. Mas ajuda do mesmo jeito. Vamos lá, noite, acaba. Oi, gente, olha a sua casa. Olha como a vista é boa. Você não precisa se preocupar, gente. Se o fogo apagar, você não precisa se preocupar. Se o fogo apagar, pega um pouquinho de madeira e põe lá pra você conseguir assar as carnes. Passou no teste já, pelo jeito? Bom, gente, vamos lá então. Passou no teste, né? Eu tenho que pegar... lobos! Gente, eu e os lobos tentando me pegar. Ó, gente, eu vou pôr um pouquinho mais de madeira nele.
desse tamanho, Ó, gente, e assim, esse vídeo pode ter mais de 1 hora, gente, porque você não vai como é que fala? Salvar nenhuma criança, tá, gente? Se você quiser salvar, ótimo, tá? Que aí os dias sobem mais. Mas lembre-se que você não vai se preocupar nisso, tá? Ó, gente, eu vou pôr as comidas aqui. vai, aqui outros dois. E depois eu vou pegar comida, gente. Eu vou pegar mais comida e vou levar lá Isso depois. daqui é essa parte do meio? E isso daqui são as pontas? Beleza. Ó, eu não vou se preocupar nisso aqui, tá, gente? Eu vou se preocupar em comida, tá? Comida, porque lá dentro, gente, assim, não tem comida. Então deixa eu pôr mais madeira lá, né? Porque, pelo amor de Deus, eu não preciso me preocupar, tipo, demais. Mas eu preciso se preocupar, porque o que assa as carnes, gente, é o fogo. Então, por enquanto, eu já vou pôr. Vai ficar mais ou menos desse tamanho. Já vou pôr aqui, tá? Eita, peraí. Vou comer, gente, e bora levar pro nosso acampamento. A noite já vai aproximar, gente. E assim, não pode estar muito longe. Oh, caramba, cadê o meu negócio? Eu acho que eu tô indo pra direção errada. Exato, gente. É pra lá. Eu acho que é. Exato, gente. Pula aqui. Vamos lá, a gente passa longe dos lobos. O problema é que tem muito lobo aqui perto, gente. Mas isso não impede, tá? Ai, gente, joguei a uva lá embaixo. Esse era mais fácil pra montar, ó. Ui. Fruta, vem aqui! Gente, a fruta, deixa eu comer ela. Vamos lá. Tem que estar bem assado, gente. Beleza? Se vocês conseguirem sobreviver muitos dias, me conta aqui nos comentários, tá? Vê esse vídeo, usa as dicas e vai jogar, tá? E vê se você conseguiu. E me conta aqui quantas noites você sobreviveu com essa dica, tá? Então, vamos lá, fogueira, ó, tá bem ali. O Sam, ele costuma ver mais na fogueira, gente. Mas aqui vai ser o seu acampamento por enquanto, tá, gente? Ó, você tem comida aqui. E eu vou caçar mais comida. Talvez eu vou no lobo mesmo. Pega pra mãe esse. Gente, eu vou acabar morrendo. Ou não. Se o bicho não vir em mim. Vai querer imprimir mais alguma coisa? Vai ter. Gente, não se preocupe. Pera aí, gente. Bom, gente. E se quiser, a hora que eu voltar, a gente. Pera, aí eu tenho que ir lá na fogueira, né, pra assar. Oxe. Olha o servo, gente. E sim, gente, o servo ele vem, tá? Ah, tô com fome. Tá, gente, eu tenho que farmar comida do mesmo jeito que eu farmaria lá pra fogueira. Vamos lá, amanheceu. Agora vamos pegar e pôr lá. Beleza, gente. Estão entendendo? Espero que sim. A gente, eles nem vão na nossa fogueira, nem precisa preocupar. Aí depois eu vejo como que eu vou fazer. Vou pôr essa impressora ali no canto, tá bom? Nem precisa me preocupar com isso. Aí tipo, ai, eu tenho que pegar muita comida. Nem precisa. E se você quiser, você
toda vez que você jogar, quiser fazer isso, pode usar, gente, porque com essa técnica você acaba sobrevivendo mais dias. Bom, pega carvão pra fogueira. Eu acho que ajuda bastante, tá? Ajuda bastante mesmo. Ó, vai assar. Não coma, tá, gente? Você tem que levar lá antes. Pega bastante comida, porque você vai precisar, tá? Ó, gente. Põe. Ui, peraí. Vamos lá. Eu vou levar lá pra fogueira. Quando a noite estava se aproximando, gente, corre pro seu destino, tá? Nunca pra fogueira. Então, gente, eu vou pegando um por um. Assim. Ó, não pega um na mão assim também, tá, gente? Porque eu acho que fica um pouco complicado. Errei de novo, gente, a direção. Não, tava certo, cara. Talvez esteja errado, né? Talvez não, né? Tá errado. É pra lá, galera. Ó, gente, eu tô perdendo sempre. Ó, gente. Ó. Volta. Pega. E beleza, tá, gente? Dá tempo de pegar mais comida. Se não der tempo, gente, vai pegando o que tem aí perto da fogueira, tá? Quintou, galera, quintou. Bom, anoiteceu, gente, sai correndo. Bom, já tô saindo porque eu tô sentindo que tá anoitecendo. Ó, vamos lá, gente. Só quero ver. Não dá, né? Gente, nem precisa. Gente, é bom você pegar eles, porque quando você for assar comidas, não vai dar. Ó, gente. Eu vou morrer. Gente, eu tô com fome. E eu tô tendo que passar por cultistas. Sai daqui, gente. Por que eu vou inventar? Vai dando as voltas, vai dando volta. Vamos lá, gente, vai dando volta até recuperar a vida. Vamos lá, gente, sai correndo. Vai sair. Consegui, gente. Isso aqui pode pôr, tá? Aí põe aqui e põe aí. Agora você pode pegar as comidas à vontade, tá? Sem medo. Sério, se eu tivesse morrido, eu não seria que seria de mim. Não sabia que seria de mim, gente. De novo eu errei.
Vamos lá, eu acho que é pra cá. Exato, gente. Tô acertando e eu acho que eu tô errando. E olha só o tamanho dessa casa. Por fora parece grande, mas por dentro não é nem um pouco. Aí você põe comida aqui e vai farmando. Eu acho que pra lá tem um baú, né? Se não me engano. Quando tem esses baús mais formados, é bom você abrir, viu? Porque eles podem ter coisas muito boas. Elas saíram da escola, a primeira coisa que elas perguntaram. Mãe, o Gostei. professor chegou. Vamos lá, já pega uma comida. Porque é importante comida na nossa casa. Acaba dando pouca comida os coelhos, né, gente? Que saco. Vou pegar aqui. Vou pôr aqui. 2 carnes de uma vez. Bora lá, Já então. quer jantar, Maitê? Já? Não! Não? Ai, mãe. Aí a gente vai pegar aqui. Levar no fogo rápido, gente. Dá uma corridinha pra você não morrer. Vamos lá. Assa. Daqui a pouco o fogo vai estar quase extinto, gente. Então, já vou pegar madeira, porque eu vou precisar assar a comida. Isso eu sei, gente. Então, eu acho que eu vou... A mesma coisa do almoço. Quantas panquecas você vai querer? 30. Não, dou 2. Tá bom. Duas, você Vamos lá, gente. você- Ai, anoiteceu. Mas tem 3? Pera. É só eu comprar. Essa aqui eu vou comer. Essa aqui eu vou comer pra não morrer de fome. Só deixa eu pegar mais uma, né? Gente, mais um pouco aqui, porque não quer demais. Então, já bora. Dessa vez eu vou fazer um pouco. Eu larguei, gente. Eu consegui largar. Gente, quando a fogueira vai estar quase extinta, eu vou esperar amanhecer, que aí eu vou conseguir pegar madeira com calma. Espero que a dica... Ai, gente, não foi cru. Ai, não acredito. Ui, não posso deixar cru, gente. Até porque não pode comer cru, aí você perde... Você vai querer mais? Eu perco vida. Uma. Olha, gente. Vem aqui. Então já bora pegar mais madeira, gente. Porque não pode... A nossa fogueira não pode estar extinta, tá? Aqui. Amanheceu, gente. Eu vou começar a pegar mais madeira. Vamos lá, gente. Eu tô precisando agora com comida. Ou melhor, madeira. Porque... Deixa eu tentar deixar no nível máximo agora, gente. Ou melhor, no nível 3. Eu sei lá que nível, gente. Mas vocês viram aí, né? Vamos. Bora. Vamos lá. Aí eu vou enfrentar aqui. Vem, coelho! Gente, eles conseguem desviar. Eu não posso deixar nenhum cru, gente. Vocês sabem, né? Se vocês fizerem essa aqui em casa, não deixa cru, gente. O que envolve é uma Dois. Parecia ovo. Bim. Deixa eu ver se todos assaram. Lembrou bem, assim, sabe? Aí eu vou pegar mais, né, gente? Pra encher o saco só de uma vez. Eu só vou aqui. E esse aqui eu vou assar.
Calma aí, jogo. Só deixa eu assar tudo. E você já vai levar pra sua casa. Bora lá, gente. Porque a gente não vai conseguir sobreviver muitos dias com essa técnica. Então, bora. Errei o caminho de novo, né? Tá certo. Ou talvez não, gente. Tá errado! Gente, eu não sei o que acontece comigo. Eu tô errando o caminho, já que é. Já que é. Gente, eu não quero perder o meu lugar. Ai, gente, eu tô com fome. Vou ter que jogar um e comer. Mano, cadê? Cadê, mano? Gente, meu Deus. Meu Deus. Cadê? Deve ser pra cá. Exato, é pra cá, gente. Talvez não. Mano, cadê? Cadê o meu lugar? Gente, cadê a minha casa? Não. Eu vou achar. Sério, jogo. Eu tô trazendo comida, eu vou ter que comer de novo. Ui, gente. Gente, eu simplesmente perdi a minha casa. Poxa, eu vou ter que voltar pra fogueira. Ai. O bicho tá me seguindo. Ai, gente, que sem vergonha. Uhul! Corre, galera. Que daqui a pouco eu vou começar a ficar com fome. Gente, eu vou morrer. E tem um lobo atrás de mim. Corre, galera. Vocês são assim também? Mano, eu vou morrer. Sai correndo. Eu tô com fome. Ah, gente. Bom, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Eu posso fazer a parte 2, gente. Mas espero que vocês... Ó, gente, é só fazer todo dia a mesma coisa. Vem os cultistas, vai lá, luta com eles, pega. Enfim, gente. Mas, ok. Beijinho pra vocês e até o próximo vídeo.